Fala, rebeldes, beleza? Lá na área com mais um vídeo pra vocês. Hoje trazendo mais uma gameplay de Overwatch, dessa vez jogando com Batia. É a primeira vez que eu tô jogando com ele depois da atualização. Eu fiquei mais de camper mesmo, vocês vão perceber isso no vídeo. Gostei bastante das mudanças que foram feitas nele, mas não sei se ainda dá pra continuar jogando com ele. Espero que goste do vídeo, não esqueça de deixar seu joinha, comente e compartilhe para dar aquela força pro canal. Acesse nossa fanpage, o link sempre está na descrição do vídeo. E é isso, galera, acho que vejo vocês na próxima. Um forte abraço, fui!